É o Julio Iglesias brasileiro. Trio Parada Dura. Sabe quem vai estar com a gente também? Irmãs Galvão. Olha aí. E nas campeãs da semana, as Marcianas. Felipe Falcão. Osvaldir e Carlos Magrão. Christian e Ralf. Denis e Damian. É, olha, olha. Eliana de Lima. Olha. Felipe Falcão. As Marcianas. Christian e Ralf. Beleza. E Marcelo Costa. E eu quero convidar você, Raul, para o dia 24, que é a festa de São João, que vai cair numa quarta-feira. Nós estamos ao vivo aqui, viu, gente? Que hora que é agora? Vamos ver aqui, ó. 20 para as 10, ó. Tá todo mundo concorda que é 20 para as 10? 20 para as 10. 20 para as 10. Tá certo, Raul? Tá. No dia 24, que é o dia de São João, nós vamos fazer uma festa bem sertaneja. E o Raul Gil, nosso diretor artístico, o nosso companheiro da televisão e do rádio, vai cantar no especial sertanejo. Isso. Tá bom? Ô Marcelo, não precisa me trocar de nome, ó. Segunda-feira, Raul Gil, às 17 horas, Marcelo Costa na TV Record, canal, Rádio Record. É. Rádio Record, rapaz! 17 horas, a partir de segunda-feira até sexta, todas as tardes, Marcelo Costa na rádio. Tchau, um bom programa! Christian Ralf, o cartaz da semana de hoje é as Irmãs Galvão. E a nossa convidada especial, Eliana de Lima. Tudo isso vai acontecer após os nossos comerciais. Nossa, ele veio da Espanha. É. Mas ele mora há muitos anos no Brasil. É companheiro, grande cantor. E companheiro também daquele futebol gostoso que nós jogamos. Mas ele não tá aqui porque joga futebol com a gente, não. Porque ele é um dos ídolos do Brasil. Para cantar com o Rouxinol e Sabiá, vocês vão cantar com ele, hein? Vamos aplaudir com muito carinho, Diego! O que é esta lágrima corre tão fria? Se o inverno passou, por que é que esta noite os meninos da rua não vejo brincar? Não sei por que a alegria dos amigos de sempre não me diverte mais. E me diz que há este amargo soluço eu tento esconder quando penso que talvez alguém passe e te abrace e te fale de amor. Também porque não consigo lembrar o sorriso que existe em teu olhar quando não estás aqui. Distante dos olhos, aos poucos esqueces o amor que não dói.
perguntas estou me esquecendo de ti. Tão longe dos olhos, tão perto de mim, não há um caminho que não leve a ti. Distante dos olhos, aos poucos esquece. Diego, mais um. O trio bom, hein? É Roxinol, Sabiá e o Diego. Muito obrigado pela sua presença aqui. Você sabe que você, além de cantar bonito, com o coração, teve aí a ajuda dos menininhos aí, que ficou bonito, hein? É realmente um prazer muito grande estar no teu programa. E realmente um prazer também poder contar com o Roxinol, Sabiá no meu LP. Vamos ficar aqui um pouquinho para colocar um... Eles vão colocar um pedestal. Vem aqui. Diego, e aquele futebolzão? Ah, continua bem. Aliás, você é meu meio campista predileto, né? joga muito. Beleza, vocês vão me ajudar a chamar aqui. É o Especial Sertanejo, a festa maior da viola. Ao vivo, que hora que é agora, Diego? Vamos dar uma olhada no relógio aí. Faltam 8 minutos para as 10 horas da noite. Olha que beleza. E é a hora de chamar, vocês vão me ajudar a chamar o trio que mais vende disco no Brasil. É o disco que faz a cabeça da família sertaneja. No especial, ou no Mundão Sertanejo, o trio...